Nem era para dar essa nota, mas vou dar porque chegou agora da Polícia Civil. E a gente anda tão apavorado com tanta desgraça, tantos acidentes. Mas vou registrar mais uma para vocês. Diz que agora à noite, lá no trevo do Castelinho, foi encontrado um Gol branco, sem placa, com os vidros todos quebrados, e no interior do Gol foi encontrado uma cabeça e dois pés. Segundo a Polícia Civil e a rodoviária, não é motivo para pânico. Pois é, uma cabeça de cebola e dois pés de alface.